Novos episódios todos os dias às 7 horas da noite. É só aqui no canal Lucas Toon. Gostei da nossa roupa nova, encantada? O nosso papai tem bom gosto. Mas você colocou essa roupa sem tirar a sua coroa. Por que você nunca tira sua coroa, encantada? Uma princesa nunca tira sua coroa. Príncipe Lu, chegou uma carta para a vossa realeza. Carta pra mim? Com licença, eu tenho que fazer a minha barba. Obrigado. Vamos ler! Você não ouviu o que o guarda disse? É uma carta para mim, não para nós. Mas nós estamos curiosos juntos. Vai, irmão, lê logo. Caro Príncipe Lu, amanhã cedo eu vou chegar em seu reino com a minha filha, a esplendorosa Princesa Mel. Como tradição de nossas famílias, vamos organizar uma festa para fazer o casamento de vocês dois. Espero que sejam felizes para sempre. Assinado, Rainha Teresa, mãe da Princesa Mel. Eu grito? Ou você grita? Tá bem, você grita! Oi, gente, vim convidar vocês pra darem uma volta na floresta. Oi, Princesa Lena! Princesa Lena? Volta na floresta? Claro, claro! Claro! Sim! Tá um dia lindo lá fora! Vamos colher frutas, ver os bichinhos. Vai ser lindo! Vamos! Vai, vai, vai! Aqui! Aqui! Encontrei! E parece que é tudo verdade. O quê? Esse livro conta a nossa história. E aqui diz que toda princesa, filha da Rainha Teresa, se casa com o príncipe do nosso reino. É uma tradição. E você é um príncipe! E do nosso reino! Irmão, você já sabe como vai contar isso pra Princesa Lena? Não. E só de pensar nisso, me dá vontade de chorar. Olha, então bebe uma água com açúcar, porque amanhã essa Princesa Mel vai chegar bem cedo no nosso reino. Que confusão que eu me meti. Finalmente chegamos. Esse reino do Príncipe Lu é muito longe. Para de reclamar, Princesa Mel. Tia Teresa, eu acho que a Mel não tá muito feliz com esse casamento. Por que ela não estaria? Dizem que o Príncipe Lu é um fofo. Queridos moradores desse reino, eu tenho a honra de apresentar a Princesa Mel, noiva do Príncipe Lu. Noiva? Do Príncipe Lu? E a Princesa Lena? Chamem logo esse Príncipe Lu e acabem logo com isso. Ah.
sai! Peraí, dá licença! Então você é a... Princesa Mel? Acho melhor deixarmos os dois pombinhos a sós para eles se conhecerem melhor. Prazer. Eu sou o Príncipe Lu. Eu sei o seu nome, né? Bom, acho que a gente precisa ter uma longa conversa. Também acho. É muito estranho me casar com alguém que eu nem conheço. Eu também não tô acreditando que eu vou me casar com você. Princesa Lena! Volta aqui! Princesa Lena, calma, eu posso explicar tudo. Não tenho o que explicar, Príncipe Lu, eu ouvi tudo, você vai se casar com outra. Mas não é minha culpa, eu não quero me casar com ela. Não adianta mais, você brincou com meu sentimento. Princesa Lena, confie em mim. Princesa Lena, o que aconteceu? Já sei. Você descobriu sobre o casamento do Príncipe Lu, não foi? Como assim ele vai se casar? E eu, como fico? Ele também não sabia disso. Ele descobriu ontem. Ele deveria ter me contado, encantada. Ele estava com medo da sua reação. Olha, Princesa Mel, não me leva a mal, mas eu tenho que te falar uma coisa. Você até que é uma princesa legal, bonita e deve ser divertida. Mas eu não quero me casar com você. Do que você tá rindo? E você acha que eu quero me casar com você? Ué, acho. Eu sou bonito, legal e cheiroso. Tudo bem, mas eu nem conheço você. Isso não faz sentido. Eu concordo com você. Tudo por culpa de uma tradição das nossas famílias. Ninguém deveria se casar por obrigação. E por causa disso, a princesa Lena tá muito triste. Então você já tem uma princesa? Exatamente. A princesa Lena é a princesa mais linda de todas. A princesa Lena deixa o meu dia mais alegre. A princesa Lena é o amor da minha vida. Entendeu porque eu não posso me casar com você, Princesa Mel? Ai, vocês são tão fofinhos! Mas como vamos falar isso para minha mãe, a rainha? Eu acho que sei como resolver isso. Princesa Lena, não é nada disso que você tá pensando.
Não precisa se explicar, Príncipe Lu. Obrigada por ser o meu príncipe encantado. É, o papo tá bom, vocês são muito fofos, agora eu sei porque as crianças amam vocês. Mas qual é o seu plano, Princesa Lena? Bom, a tradição da família de vocês é fazer uma princesa se casar com um príncipe. Então, é só o Príncipe Lu deixar de ser um príncipe. Mas como que eu vou fazer isso? Eu sou um príncipe. Confie em mim. Eu sei o que fazer. Finalmente você vai se casar, minha filha querida. Eu esperei tanto por esse momento. Ei, tia Tereza, mas a Mel vai se casar com um príncipe ou com um porquinho? Que história é essa? É claro que ela vai se casar com um príncipe. Tia Tereza, tudo firme na quebrada? Na quebrada? Eu já falei pra senhora que eu amo mel. É o meu doce preferido. Príncipe Lu, vamos dançar? É claro. Acho que eu tô passando mal. Tia Tereza, relaxa. Eu acho que eu nunca vi a Mel tão feliz com esse casamento. Eu só estou dançando com o meu príncipe. Esse garoto não é nenhum príncipe. E a minha filha só vai casar com um príncipe. Vamos embora daqui. Valeu, Príncipe Lu. E boa sorte com a Princesa Lena. Tchau, Mel. Espero que um dia você consiga encontrar o seu príncipe encantado. Bom, parece que seu casamento armado não aconteceu, né? Princesa Lena? É claro que não aconteceu. O dia que eu for me casar vai ser com a princesa que está bem aqui na minha frente. Comigo? É ruim, hein? Precisa tomar um banho, né? Vem! Vem todo mundo usando a imaginação e a criatividade para viver um mundo de magia e fantasia para o nosso lindo sonho acontecer.